Olá, professora Luciana. Boa tarde. Boa tarde, professora. Tudo bom? Oi, Emily. Tudo bem? É, Tudo hoje bom? vão ser a senhora e a Jéssica, isso? Eu acho que a Jéssica vai entrar um pouco atrasada, mas Ah, aí eu passo para eu boto ela de co-host. Então tá bom. É, a senhora já quer que eu abra a sala para os alunos? Pode ser, porque o grupo é um grupo constante, assim, a gente já se conhece há muito tempo, é tranquilo. Ah, então Então, tá um bom. ou outro convidado novo. Tá, eu vou passar o host para a senhora. A senhora quer que eu fique até o final do encontro ou não precisa? Não precisa, não. Ah, Super então tá tranquilo. ok. Tá Sou bom. bem ambientada. Ah, então, perfeito. Obrigada, viu, Emily? Obrigadão. Os alunos já estão entrando. Boa tarde, pessoal. I'm the host now. Oi, Aline. Muita gente nova, que coisa boa. Vou esperar o pessoal entrar. Boa, oi, Ailton. Oi, Vinícius. Tudo bem com vocês? Esperar o resto do pessoal entrando, pessoal que é mais frequente do grupo. Boa tarde. Boa tarde, quase boa noite, né, minha gente? Juju, boa tarde. Oi, professora, boa tarde. Só entrando, vamos esperar mais um pouquinho. Olha o Alexandro, minha gente! Está me ouvindo, Alexandro? Olá, Luciana. Tô sim. Como Saudade, hein? está, meu amigo? Estou bem, graças a Deus. A família tá bem, então, graças a Deus, a gente pode dizer que tá um pouco bem, né? Com Espero que certeza. você e sua família também estejam bem, todos aqui. Estamos, né, passando aí, né, por essas durezas, mas estamos, Graças um a dia Deus. depois do outro. Amém. Prazer revê-lo, professor. Na hora que eu vi que era você, Igualmente. falei, não, não posso perder, além do tema ser interessante, falei, não posso perder a aula da Luciana. Estamos aqui. Que bom, Alec, que bom que você conseguiu. Muito bom. Esperando o resto do pessoal chegar do grupo para a gente apresentar o grupo para vocês, né? Para as pessoas novas que estão entrando, explicar um pouco da dinâmica e apresentar o trabalho do grupo de pesquisa para vocês, a dinâmica. E a Isa chegou. Oi, Ju. Tudo bem, Juliana? Tudo bem? Oi, gente. Tudo jóia, oi, oi. Oi, Laísa. Ei, gente, vim falar que eu tô viva, tá? E eu acompanho o grupo. Desculpa, gente. Já peço desculpa porque eu não consegui ler o texto, mas eu tô entre uma reunião e outra aqui. Vim falar que tô viva e nos próximos estarei mais preparada. Que bom que você está bem. Fico feliz. Muito bem, pessoal. Vou começar, que a Ju chegou. A nossa relatora do texto hoje. Eu vou apresentar aqui, né, para as pessoas que se fazem presentes, que não são integrantes ordinários do grupo. Eu vou me apresentar, apresentar o grupo para vocês e apresentar a dinâmica das nossas sessões de estudo, e aí a gente começa.
tá certo? Bom, pessoal, boa tarde. Para quem não me conhece, que eu não tive a oportunidade de conhecer ainda, deixa eu ver aqui, Beatriz, eu não conheço, não me lembro da Fernanda, Esterson, tudo bom? Heloísa, Mameide, também não, Mário, Otávio, não conheço ainda, boa tarde, prazer em conhecer vocês, bem-vindos e bem-vindas ao grupo. Oi, Mariana, tudo bom? Bem-vindos e bem-vindas ao grupo. Oi, Jéssica. Oi, Mari. Tudo bom? Oi, professora. Boa tarde para todo mundo. Rony entrando. Bom, gente, meu nome é Luciana Garcia. Eu sou professora do Instituto Brasileiro de Direito Público. Sou professora da graduação em Direito e do mestrado e do doutorado acadêmico em Direito também. Sou professora do Corpo Permanente. Prazer em conhecer vocês. Bem-vindos e bem-vindas ao grupo de pesquisa Democracia e Acesso à Justiça. Eu coordeno esse grupo juntamente com a minha colega Jéssica Guedes, que é egressa do IDP e mestranda em Direito pela UNB. E o grupo ele tem como objetivo geral estudar os aspectos relacionados à democracia, o tema da democracia e do acesso à justiça, né? O grupo ele existe há uns, mais ou menos, já vai fazer quase 3 anos, né, Jéssica? Uns 3 anos, né? A gente começou como um grupo de estudos, né? A gente estudava uma literatura específica sobre democracia e sobre conflitos relacionados à democracia, instabilidade da democracia, derrocada da democracia, e esse grupo de estudos ele foi amadurecendo e ele virou um grupo de pesquisa institucionalizado junto à CAPES, e com participação de estudantes tanto da graduação do IDP, que é uma parte aqui das nossas colegas e colegas, como estudantes no âmbito de pós-graduação lato sensu, especialização e mestrado. Mestrado, né, da UNB e também aqui do IDP. Atualmente, nós estamos trabalhando, né, já está bastante avançado o trabalho, nós estamos trabalhando numa pesquisa em que a gente quer verificar, a partir do primeiro dia de mandato do atual presidente da República, em 2019, nós estamos analisando a jurisprudência do Supremo, as decisões do Supremo em matéria de controle de constitucionalidade contra atos do presidente da República, para a gente perceber a discussão sobre democracia que é feita tanto nas decisões judiciais como nas ações, né? E nós estamos agora no momento da pesquisa em que nós fizemos um levantamento, estamos terminando de fazer o levantamento dos últimos 2 anos, né? Já terminamos esse levantamento, estamos tabulando os dados, de 2 anos de ações de controle de constitucionalidade ajuizadas contra atos da presidência da República. E aí a gente está verificando agora o perfil dessas ações, quem entra com essas ações, quais são as matérias, o status dessas ações, quem são os autores, né? Como elas se organizam em relação a temas, né, da política nacional. E nós temos 4 alunos que submeteram pôsteres agora ao Comped, né, nos últimos dias, a Isabela, o Cristiano, a Juliana e a Beatriz, prepararam 2 pôsteres com os resultados bastante preliminares, da pesquisa, e a ideia é que os resultados eles vão sendo publicados nos próximos tempos. Aí a gente está organizando aí no banco de dados, nós vamos fazer um trabalho nesse sentido. Então, o grupo de pesquisa, né, enquanto braço da pesquisa, a gente tem se dedicado a esse trabalho atualmente, que é pesquisar o conceito de democracia, o conteúdo de democracia nessas ações de controle de constitucionalidade, que conta com o trabalho de muitas mãos aqui, de integrantes permanentes do grupo, certo? Além disso, nós temos, está sendo finalizado também uma coletânea de artigos sobre democracia, né, que foi elaborado esse conjunto de artigos pelos integrantes mais antigos do grupo, que foram originários do grupo de estudo, como o Igor Costa, a própria Mariana Aquino, a Jéssica Guedes, que também está aqui presente, que coordena comigo o grupo.
Bem, a gente vai fazer, espero que em breve, um lançamento aí do e-book. E todos já estão convidados de antemão. A gente começa esse semestre, né, um pouco atrasado agora em abril, mas a gente começa esse semestre. Olá, Alexandre, tudo bom? A gente começa esse semestre com uma atividade aberta à comunidade, certo? Tanto a comunidade do IDP como a comunidade acadêmica de fora do IDP, que são as sessões de estudo do nosso grupo de pesquisa, tá? E o tema dessas sessões de estudo agora desse semestre, né, vocês viram, né, pela divulgação, é a judicialização da política. Então, o objetivo aqui dessas sessões de estudo é que a gente leia o texto. Eu acho que a maioria de vocês aqui que chegou agora não deve ter tido acesso ao primeiro texto, mas a gente vai compartilhar aqui com vocês um documento. A ideia é que cada sessão de estudos dessa, que serão encontros quinzenais, sempre às quintas-feiras, com exceção do dia 21 de abril, que será na quarta-feira, às 17h30. E a ideia é que a gente possa ler o texto previamente. Nós temos um relator e uma relatora aqui do nosso grupo que vai apresentar o texto para a gente, certo? E depois a gente vai fazer uma rodada de debates e de discussões, tá? Então, a proposta aqui desses encontros quinzenais é a gente fazer sessões de estudo com o tema da judicialização da política a partir de uma bibliografia básica que foi definida por Jéssica e por mim, né, proposta aqui pelo grupo, para o grupo, tá certo? Eu não sei, Jéssica, se você consegue mandar aquele arquivo de... Vou tentar, professora, que eu estou aqui pelo aplicativo, mas acho que dá sim, tá? Só um certo. Ou se alguém conseguir fazer isso, né? Porque a Jéssica está pelo aplicativo. Então, o texto de hoje, né? O texto que a gente vai ler hoje, cadê? Deixa eu só achar aqui. Só um minutinho, gente, que eu acabei fechando sem querer. Aqui. O texto que nós vamos ler hoje ficou com a relatoria da nossa colega Juliana Carvalho, certo? A gente definiu essa relatoria anteriormente, mas se alguém quiser também, para os próximos encontros, se dispor a também fazer correlatoria, fique à vontade, certo? Então, a dinâmica é ler o texto, fazer uma resenha do texto, certo? Uma resenha crítica, apresentar aqui aos colegas, e depois a gente publica essa resenha na página do grupo de pesquisa que o IDP está construindo para a gente, certo? Então, a ideia é que a gente leia o texto, a relatoria faça uma resenha, uma análise crítica do texto, para depois a gente disponibilizar na nossa página. É para que, né, a gente possa compartilhar as impressões sobre essa literatura e, além disso, treinar a escrita, né? Que é super importante... o treino da escrita, tá? O primeiro texto que a gente vai ler hoje é o texto do Han Hirsch, que é um texto antigo, é um texto de 2009, mas é um texto muito importante para a gente compreender a judicialização da política no mundo e a relação da judicialização da política com o novo constitucionalismo, tá? A dinâmica vai ser assim: a Juliana Carvalho vai apresentar o texto, depois a gente vai fazer uma rodada de debates, tá? A ideia é que a Ju possa apresentar para a gente em 10, 15 minutos o texto, os pontos principais, depois a gente debate. E eu queria, num segundo momento, não sei, Aline, se você tem condição de fazer isso hoje, eu queria convidar a Aline Vila, que é colega nossa do mestrado, é mestranda aqui do programa, para que ela apresentasse rapidamente, numa segunda etapa do trabalho da reunião, que ela apresentasse rapidamente o projeto de pesquisa dela, que está inicial, né? Está começando agora, mas eu acho que vale a pena, se você puder apresentar em 5 minutinhos, problema de pesquisa, objetivos, para que o grupo possa conhecer o trabalho, né? E debater também. E aí, no próximo encontro, eu sugeriria que o nosso outro colega... Cadê ele? Cadê o... Uai! Perdi ele. Que o nosso outro colega... Ué, cadê ele? É muito nome, né, minha gente? Ah, o Ailton, achei. O Ailton Gonçalves, também no nosso próximo encontro, se ele tiver disponibilidade de apresentar o projeto de pesquisa dele também, certo? Enquanto mestrando.
E depois a gente convida outros mestrandos e mestrandas, certo? E doutorandas para apresentar os seus projetos de pesquisa depois que a gente debater o texto, certo? A dinâmica, combinado, Ailton? No próximo, daqui a 15 dias você apresenta o seu, tá? A dinâmica do encontro é essa. A ideia é que a gente possa ler texto, debater e sempre ter um colega ou uma colega que apresente o seu projeto de pesquisa, que a gente debata, que apresente o seu artigo que está escrevendo para a gente compartilhar aqui as ideias com os colegas e com as colegas. Sempre no sentido de debate, construção do conhecimento, aprimoramento da produção, tá certo? Jéssica, você mandou aqui para o grupo? Mandei o link, gente, com os textos, a pasta do Drive com os textos e também com o projeto de leitura para esse semestre. Tá certo? Então, vocês fiquem à vontade, os textos estão lá no link, todos os textos têm um linkzinho para acessar. E daqui a 15 dias... Oi, diga. Boa tarde a todos. Eu queria pedir à senhora, se algum colega estiver mais preparado e quiser apresentar antes de mim, e eu puder apresentar na próxima semana, eu tive um dia um pouco complicado, estou chegando de um velório, então se tiver possibilidade de... aqui está bem complicada a situação, então se tiver a possibilidade, se não eu apresento, mas eu gostaria de apresentar até, compartilhar a tela, o slide tudo dos sem números, para ficar mais claro, e eu não estou com muito cabeça para isso, mas assim, ouvir a senhora é sempre um prazer. E eu já tô mais animada e feliz só de estar aqui no seu grupo de estudo. Muito obrigada pela oportunidade. Obrigada, Aline. Sinto muito pela perda. A gente está vivendo um momento super difícil, COVID, né? Conte com a minha solidariedade, com de todos nós nesse momento. Vamos fazer assim, então. Como esse é o primeiro grupo, esse é o nosso primeiro encontro e é importante a gente criar uma coesão no grupo. Ailton, se você não se importar, a Aline apresenta daqui a 15 dias e você apresenta no nosso terceiro encontro. Pode ser, Ailton? Se você não se importar, pode ser? Maravilha. Obrigada, professora. Não, Aline. Nada. Então, se alguém tiver alguma dúvida sobre a dinâmica do grupo, fique à vontade. Assim, nós somos um grupo super tranquilo, né? Somos parceiros e parceiras de trabalho, né, Michael? A gente se conhece já tem um tempo. A gente é um grupo bastante informal, né? Nós somos... Aqui não tem formalidades assim, de dinâmicas um pouco mais rígidas. O importante aqui é a gente refletir, estudar, debater, ter ideias, produzir artigos, fazer pesquisas, tá bom? Fiquem à vontade para, né, debater sempre. Eu queria passar a palavra agora para a Juliana. Ju, você está pronta para apresentar o texto? Tá sim, professora. Então, boa você tarde. Desculpa, Ju, você vai projetar alguma coisa ou não? Eu programei só o início do texto para projetar, que eu coloquei a imagem dele, os tópicos principais, e depois eu fiz um fichamento para me guiar. E aí eu já vou enviar hoje, no mais tardar amanhã, a resenha que eu estou terminando de escrever. Tá bom? Tá, eu vou colocar você como co-host, Ju. Tá bom. Para você poder compartilhar a tela, tá? Você sabe fazer? Sei. Beleza. Então, fica à vontade. Eu vou desligar aqui meu microfone para poder não te atrapalhar. Aí você fica à vontade. Tá bom. Acho que eu já consigo. Já está compartilhando a tela do seu computador. Isso aí. Sim. Muito bom. Isso, está ótimo. Obrigada, Ju. Obrigada a você. Então, gente, já peço desculpas de antemão que a minha cachorrinha ronca e ela fica perto de mim. Espero que ela quer até o fone para o barulho ficar mais distante. Mas, enfim, vamos começar. Deixa eu olhar aqui o relógio para controlar o tempo. O texto é bastante grande, então foi um desafio fichá-lo. Ele tem cerca de 40 páginas, 36 páginas e 4 de referências. Então... espero não alugá-los demais. Então, o título do texto é O Novo Constitucionalismo e a Judicialização da Política Pura no Mundo, de Hans Hills. É assim que se fala? Hills? É boa pergunta, porque, né?
Heroes. Eu acho que, suponho. Então... Vamos chamar ele de Han, bem íntimo. Obrigada, fica mais íntimo. Então, esse é o nosso amigo Han. Ele é um cientista político canadense, professor de ciências políticas e de direito e ex-presidente de pesquisa no Canadá, na Universidade de Toronto. Autor de 4 livros importantes e mais de 100 artigos. Então, ele é um teórico bastante relevante, né, na cena do direito. Na introdução... Deixa eu colocar assim. Pronto. Na introdução, ele começa falando, né, que hoje a gente testemunha uma profunda transferência de poder das instituições representativas para os tribunais. Então, nós vivemos globalmente um fenômeno de transferência, né, de poder, né? Então, a gente vive uma onda global, a constitucionalização. E uma das principais manifestações dessa tendência tem sido a judicialização da política. Então, dessa forma, os tribunais mundialmente têm sido convidados a resolver uma série de problemas, uma série de abacaxis políticos, como ele diz no texto. No Canadá, e é interessante quando ele fala, algumas vezes ele fala aqui, né, que ele é canadense, né? Então, lá os tribunais estão há muito tempo já exercendo um papel significativo na elaboração de políticas públicas. Os tribunais internacionais, então, se tornam um lugar central de coordenação de políticas públicas em nível global e também regional, decidindo assuntos comerciais, assuntos econômicos, regulamentações ambientais, ou seja, uma série de problemas. Então, no mundo do novo constitucionalismo, quase todo dilema de política ou desacordo político se torna, eventualmente, mais cedo ou mais tarde, um problema judicial. Então, ele vai dividir essa questão em 3 categorias de judicialização. Então, a primeira é sobre a disseminação de discursos, jargões, regras, procedimentos jurídicos na esfera política e nos fóruns e processos de elaboração de políticas públicas. A segunda categoria é referente à judicialização da elaboração de políticas públicas pelas formas comuns de controle judicial de constitucionalidade, de leis e atos da administração pública. E, por fim, a categoria da judicialização da política pública, que seria a transferência para os tribunais de assuntos cuja natureza e significado são claramente políticos. Então, a partir daqui eu vou parar o compartilhamento e começar o desafio. Eu acho que eu parei, né? O compartilhamento, sim. As 3 faces da política judicializada é a segunda parte do texto, né? Então, a judicialização da política, segundo Han, abrange 3 processos que são interrelacionados. Então, esse termo, judicialização da política, se refere à disseminação de discursos, jargões, regras. E a judicialização da política é sempre inseparável do fenômeno de captura das relações sociais e da cultura popular, e de expropriação de conflitos sociais por parte do direito. E é interessante que ele vai trazer uma explicação do Durkheim, né? Ele vai lançar a mão do Durkheim para explicar, tentar entender como que o mundo contemporâneo se tornou complexo. Então, segundo Durkheim, o direito reflete a divisão do trabalho e a solidariedade interpessoal em evolução em uma dada sociedade, tá? Nas sociedades mais primitivas, segundo Durkheim, a divisão do trabalho entre as pessoas era menos desenvolvida e os vínculos sociais, por isso, também eram mais fortes. Então, o direito formal não era necessário, né? Quanto mais as sociedades se desenvolveram, as pessoas precisaram se especializar mais. E a divisão do trabalho, por isso, também ficou mais clara entre as pessoas. E isso, a divisão do trabalho ficar mais
clara, né, a especialização aumentar, foi acompanhado de uma menor coesão social. Então, por isso, hoje a gente vive o mundo do contrato, né, em vez do escambo, por exemplo. Né, a gente faz contratos em vez de escambo. Então, essa é uma das principais... o contrato hoje, né, é a principal forma de troca entre as pessoas, como nós fazemos negócios. Então, o aparato estatal, né, o aparato estatal agora deve se assegurar de cumprir, de fazer cumprir, de assegurar o cumprimento dos contratos e estabelecer condições para o seu uso, o uso do contrato. Então, eis a nossa importância, né, futuramente, pelo menos no meu caso, né, a importância dos advogados, que é de litigar e negociar as relações contratuais, que são cada vez mais complexas. Então, o segundo e mais concreto aspecto da judicialização da política é a expansão da competência de tribunais e juízes quanto à definição de políticas públicas, principalmente por meio de decisões envolvendo direitos constitucionais e da remarcação judicial dos limites entre os órgãos do Estado, no caso, a separação dos poderes, né, o federalismo. Os casos mais comuns são sobre garantias do devido processo legal na esfera criminal ou sobre aspectos variados dos direitos à privacidade e à igualdade formal. Então, a positivação dos direitos fundamentais no texto constitucional, né, na Constituição, é a condição necessária para que esses direitos sejam protegidos, né, para a proteção efetiva de direitos e liberdades. Mas, segundo Han, não é condição suficiente. A capacidade desses dispositivos legais de semear mudanças, transformações em uma comunidade depende necessariamente da existência de uma estrutura de suporte à mobilização jurídica da sociedade civil e de condições socioculturais adequadas, então, a essa judicialização vinda de baixo. Então, segundo ele, outro aspecto da segunda face da judicialização é a promoção da justiça processual por meio do controle judicial de atos administrativos. Então, a proliferação de agências administrativas no moderno estado de bem-estar social expandiu profundamente a extensão do poder dos juízes e de rever atos da administração pública. Então, para ele, nós vivemos hoje numa juristocracia. O que seria juristocracia, né? Seria a judicialização da elaboração de políticas públicas, né, que se aproxima de um verdadeiro governo com juízes. Então, o resultado desse governo com juízes, dessa juristocracia, é a transformação de cortes supremas no mundo inteiro em parte central dos aparatos nacionais para a elaboração de políticas públicas. Uma terceira classe emergente da judicialização da política é o emprego de tribunais e juízes para lidar com o que podemos chamar de megapolítica, isto é, controvérsias políticas centrais que definem e dividem comunidades inteiras. Então, para o autor, a identidade coletiva de uma nação ou enfrentamento de um passado do qual a comunidade não se orgulha refletem dilemas que são primordialmente morais e políticos, e não jurídicos. Assim, esses dilemas, né, deveriam ser contemplados, decididos pela própria população, né, por meio de seus representantes eleitos, né, e politicamente, por isso, se foram eleitos, né, responsabilizáveis, e não pelos tribunais, pelos juízes. Então, na terceira parte do texto, ele vai falar sobre a judicialização da política pura, alguns casos ilustrativos. Então, ele vai trazer uma série, incansáveis, muitos exemplos. E eu separei aqui os que eu achei mais interessantes, né? Tentei separar poucos, porque para não extrapolar o tempo. Então, ele vai começar dizendo que os tribunais hoje são frequentemente chamados a decidir questões como remarcação de distritos eleitorais, financiamento de campanha de partidos políticos, propaganda eleitoral na televisão. Os tribunais, eles aprovam ou desqualificam partidos políticos, candidatos, né, decidindo ou não se eles vão participar da eleição. E isso tem acontecido com cada vez mais frequência. E depois, em seguida, ele vai falar sobre a prerrogativa central do executivo e vai afirmar que tem havido
hoje uma crescente penetração dos juízes nas prerrogativas de legislaturas e executivos a respeito de relações exteriores, de segurança nacional, política fiscal. Então, os tribunais têm permanecido passivos no que se refere a políticas sociais e de redistribuição de riquezas e recursos. Então, é interessante a crítica que ele faz, eu gostei bastante dessa parte, que ele vai dizer que os tribunais têm sido tímidos quando se trata de promover noções progressistas de justiça distributiva em áreas como distribuição de renda, erradicação de pobreza, direitos relacionados à subsistência. Então, nessas decisões, eles têm permanecido tímidos, né? Então, enlouquecendo os progressistas. Em seguida, ele vai falar sobre a corroboração de mudança de regime. Então, outra área de crescente envolvimento judicial em megapolítica é a invalidação de mudança de regime. O exemplo mais óbvio que ele vai, segundo ele, né, que ele vai nos dar, é a saga da certificação constitucional na África do Sul. Foi a primeira vez que uma corte constitucional se recusou a aceitar um texto constitucional elaborado por um órgão constituinte representativo. Então, a corte da África do Sul, né, se recusou a aceitar um texto que foi elaborado por um órgão representativo. Em seguida, ele vai falar sobre a justiça transicional, dizendo que é cada vez mais comum a transferência da esfera política para os tribunais, dilemas morais e políticos fundamentais ligados a injustiças extremas, atrocidades em massa, cometidas contra grupos e indivíduos historicamente desfavorecidos, né? E aí ele vai dar o exemplo da era pós-apartheid na África do Sul, em que a fórmula anistia em troca de confissão obteve luz verde por parte da Corte Constitucional Sul-Africana. Então, esse é o exemplo que ele vai dar. Em seguida, ele vai falar sobre a nação através dos tribunais, uma parte que se chama Definindo a Nação através dos Tribunais. E aí, esse exemplo é muito interessante, e é sobre o caso da Suprema Corte de Israel. Então, ele vai dizer que há um crescente recurso aos tribunais para contemplarem a própria definição ou raison d'être da comunidade. Exemplo. Então, esse exemplo é muito interessante, gente. É o exemplo do caso supremo é o caso da Suprema Corte de Israel. Ela decidia quem é, na verdade, ou quem não é judeu, né? E dessa forma, decidindo quem tem ou não direito à cidadania judia. E o presidente da Suprema Corte de Israel, eu não sei falar o primeiro nome dele, Barak, escreveu o seguinte texto, né? Então, reparem que ele é o presidente da Suprema Corte, tá? E não um político, mas ele escreveu o seguinte texto. A nação judaica é uma só. Ela está dispersa pelo mundo, em comunidades. Quem se converteu ao judaísmo em uma dessas comunidades no exterior aderiu à nação judaica e deve ser visto como um judeu, de acordo com a lei do retorno. Isto pode encorajar a imigração para Israel e manter a unidade da nação judaica na diáspora e em Israel. Então, e aí é o fim do texto. E aí vai dizer que isso deveria ser uma decisão judicial e não um discurso ou um manifesto político, como parece, né? Então, é interessante perceber como as cortes vão decidir até mesmo a identidade de alguém, né? Quem é e quem não é judeu, né? E aí, a última parte se chama Por que isso está acontecendo? Né? O último capítulo. E ele vai dizer que a afirmação da supremacia judicial do tipo que foi descrito neste artigo, né, não pode acontecer ou se manter sem o suporte tácito ou explícito dos atores políticos influentes. Então, ele vai responsabilizar, né, essa transferência de abacaxis políticos à própria classe política, né, aos atores políticos influentes,
né? Porque há uma autêntica judicialização de baixo para cima, uma autêntica judicialização de baixo para cima, ela tem mais chances de ocorrer quando as instituições judiciais são percebidas por movimentos sociais, grupos de interesses, ativistas, políticos, então, por essas classes, né, como órgãos decisórios mais respeitáveis. Então, são esses atores políticos que veem, né, as instituições judiciais como órgãos decisórios mais respeitáveis, imparciais e efetivos do que as outras instituições governamentais, que são consideradas muitas vezes muito burocráticas, difíceis, ou ainda, né, elas são lidas majoritariamente, às vezes, como enviesadas, né? Então, as pessoas preferem recorrer às instituições judiciais para jogar para elas a responsabilidade de decidir, né? Então, do ponto de vista dos políticos, essa delegação de questões políticas controversas, difíceis, os abacaxis, né, para esses tribunais, pode ser um meio eficaz de transferir responsabilidade, reduzindo dessa forma o risco para eles mesmos no caso, os políticos, né? Então, reduz o risco para os políticos e para o aparato institucional no qual operam. Então, transferem os problemas, que são problemas políticos, para as cortes. Então, ainda, ele traz outra questão ainda que é interessante, que é a oposição, muitas vezes, a oposição política, tá? Muitas vezes busca judicializar uma questão política para dificultar a vida do governo da vez. Então, isso é frequentemente visto, né, no nosso país. Então, políticos da oposição podem recorrer ao judiciário na tentativa de aumentar sua exposição na mídia também, né, numa outra questão, né? Então, os políticos da oposição podem querer aparecer mais, né, ter aparecer, né? O Andy Warhol falava que era muito bom ser tanto bem falado quanto mal falado. O importante era aparecer na mídia, né? Porque essa exposição pode ser favorável em próximas eleições, né? As pessoas são lembradas, independente dessa aparição ser favorável ou não. Como nos mostra a história recente da política constitucional comparada, manifestações recorrentes de intervenção judicial não solicitada na esfera política, em especial em decisões inconvenientes sobre problemas políticos polêmicos, levaram a significativas retaliações políticas, cortando as asas dos tribunais imperativos. Então, quando um tribunal interfere, né, muito sem ser chamado, né, resulta em indicação de juízes obedientes ou bloqueio de indicação de juízes indesejáveis, né? Então, os juízes obedientes são mais lembrados pelos políticos na hora de montar um tribunal, uma corte, e os juízes indesejáveis, né, eles são também lembrados e cortados, né? Então, o autor repara uma tentativa de política de se preencher o tribunal. E ele conclui que a transição para a juristocracia é, sobretudo, um fenômeno político e não jurídico. E ele relembra que é sob esse prisma que essa questão da judicialização deve ser estudada, né, como um problema, um fenômeno, na verdade, político e não jurídico. E é isso, com isso eu concluo. Muito obrigada pela atenção. Muito obrigada, Juliana. Excelente. Excelente. Juliana fez um exercício aí, nossa, de fazer uma resenha de um texto longo, com muito conteúdo. Obrigada, Juliana. Estaremos aguardando a sua resenha escrita. Super parabéns. Para quem chegou um pouquinho depois da explicação inicial da dinâmica, a gente tem relatores e relatoras para textos obrigatórios de leitura no nosso grupo. Eu mandei no chat o texto de hoje, certo? E aí a gente abre uma rodada para discussão.
porque o propósito mesmo dessa sessão de estudo do grupo de pesquisa é a gente fazer a leitura e fazer o debate. Eu queria pontuar uma coisa para quem não conhece o texto, né? A gente aqui já, né, já se apropriou do texto um pouquinho antes, para quem está chegando agora. Esse é um texto antigo, é um texto de 2009, mas eu sugeriria fortemente para quem está começando a estudar a judicialização da política que tenha esse texto como uma boa referência, certo? Como uma referência, assim, de... Por isso que a gente botou ele como leitura obrigatória. Como leitura obrigatória mesmo. Por quê? Porque vocês, para quem não leu o texto, não teve a oportunidade de ler o texto, vocês percebem que muita da exposição da Juliana, a gente consegue identificar muita dinâmica da nossa realidade de judicialização da política no Brasil, né? E olha que o Han Hirsch, ele é um cientista político canadense, e no texto ele faz uma análise mundial, né? Tanto que está assim no título, né? O título do artigo, lembrando, né? Deixa eu só levantar aqui, o novo constitucionalismo e a judicialização da política pura no mundo, percebem? Então, e a Juliana pegou ali os casos principais, mas ele faz um trabalho muito importante de levantamento de exemplos no mundo, então ele vai do Canadá a Israel, passando pela Alemanha, África do Sul, de reflexões sobre como tem se desenhado a judicialização da política no mundo. Então, esse texto é importante como uma leitura de abertura, né, de início da discussão sobre judicialização da política, porque ele traz justamente essa... Logo no início do texto, que a Juliana bem pontuou, ele traz esse esclarecimento sobre esses três conteúdos que a gente tem de judicialização da política, né? E a gente conversa muito sobre isso, né, no nosso grupo, na sala de aula, que quando a gente fala de judicialização da política, é fundamental que a gente defina do que a gente está falando quando a gente fala de judicialização da política, pela leitura do texto, exposição da nossa colega Juliana, o autor ele coloca, olha, a gente tem três frentes aí de judicialização da política. A primeira, né, a disseminação de jargões, de regras, de procedimentos que são típicas da atividade jurisdicional para o mundo extra, né, para o mundo de fora dessa realidade do jurídico, né? Isso é judicialização da política. Aí eu vou desenvolver alguns exemplos aqui que são mais relacionados com o nosso dia a dia. A segunda frente que ele fala é essa judicialização da política pública. Quando juízes, né, como ela colocou, como Juliana colocou, quando juízes efetivamente elaboram políticas públicas com suas decisões judiciais. E a terceira judicialização da política é essa judicialização da política pura, macro, que a Juliana bem pontuou ao longo da sua exposição, que é essa interface mais pura mesmo, essa palavra, entre o jurídico e o político. Quando o jurídico passa a tomar, e ele usa a expressão, né, juristocracia, ele passa a tomar decisões de cunho político, e que a gente tem essas três realidades no Brasil, certo? Então, eu defendo muito a importância desse texto como uma literatura de abertura para o tema da judicialização da política, de uma leitura obrigatória, porque trabalha com conceitos primordiais para a gente entender. Tá? Para quem vai continuar acompanhando as sessões aqui do nosso grupo de estudos, nos nossos próximos encontros, eu gostaria que vocês lessem, porque o nosso ponto de partida são esses conceitos, certo? Isso é uma primeira coisa. E aí, falando um pouco desses exemplos, né, de judicialização dessas frentes, digamos assim, da judicialização da política, a primeira, que é essa disseminação de discursos, jargões, regras e procedimentos, a gente vê no nosso dia a dia, né? Por exemplo, para quem está estudando, para quem faz graduação em direito ou quem já passou pela graduação em direito na vida, quando a gente não está satisfeito com uma nota, né, com uma avaliação dada por um professor ou por uma professora, a totalidade das graduações de direitos prevê no seu regimento interno a possibilidade de você recorrer da nota, né? Eu não concordei com a avaliação que foi me dada, eu discordo disso, eu vou recorrer da nota, né? E aí, nesse recurso, em geral,
as graduações em direito, as faculdades dispõem, né, estabelecem um dispositivo de reanálise desse conteúdo, dessa avaliação, por meio de uma comissão. Olha aí. O que, que é isso, se não um processo? Eu recorro da nota que o juiz me deu para uma terceira instância. Eu apresento as minhas razões, o juiz que deu a nota vai ser escutado e uma terceira instância decide se mantém ou reforma a nota. Vocês percebem que isso é processo? Né? É um rito típico do processo judicial. E isso está presente muito no dia a dia das nossas vidas. Muito. Quando a gente não está, quando a gente não quer... No âmbito administrativo, a nossa relação com o Estado, com a administração pública, quando a gente discorda de uma multa que a gente tomou, o que, que a gente faz? A gente recorre. A gente recorre da multa. E essa multa ela vai ser revisada por uma instância, etc, etc. Vocês percebem que isso é judicialização da vida? Né? Para quem trabalha aqui, que eu sei que tem colegas aqui que trabalham na esfera do poder legislativo, se a gente for perceber as transformações sofridas, né, passadas pelos ritos típicos do poder legislativo, muitos desses ritos passaram a se assemelhar aos ritos do poder judiciário. Né? A apresentação de razões e contrarrazões, a decisão, o julgamento, a análise, né? Prazos, isso é típico do judiciário. Então, isso é uma frente da judicialização da política. Certo? Mas essa não é a frente mais comum que a gente estuda mais. Né? A frente que a gente estuda mais e que nos atinge muito diretamente é essa judicialização da política, como a Juliana pontuou, quando o juiz passa a elaborar a política pública, e aí a gente, né, nós somos especialistas em viver essa realidade, quando não se consegue acesso a leito, acesso à creche, a gente... protocolo, ajuiza uma ação, consegue uma liminar e o juiz vai lá e dá essa liminar. A gente tem uma colega aqui, acho que ela teve que sair da reunião e já volta, uma colega do nosso grupo, que ela trabalhou bastante com a política de creches. Né? E uma coisa interessante, né, do desenho das políticas de educação e das políticas de saúde também, é como a judicialização, essa concessão de liminares, essa concessão de decisões judiciais, acabam forçando o desenho da política pública para um determinado lado. Vocês percebem? É uma decisão judicial e uma somatória de decisões judiciais que acabam levando a política pública para um determinado campo. Isso é judicialização da política. Mas também é, e que a Juliana explorou super bem, né? Também é, essa disputa, esse espaço de disputa que vai para dentro do judiciário a definição de questões que são políticas por excelência. E a nossa pesquisa, né, que os colegas e as colegas aqui apresentaram, né, prepararam um pôster para um congresso, o Cristiano, a Isabela, a outra Juliana e a Beatriz, a gente percebeu isso, a gente tem percebido isso na nossa pesquisa, que a gente está em curso. Como, nesses dois primeiros anos de mandato do atual presidente da República, como houve uma intensa judicialização da política com participação predominante de quem? Dos partidos políticos. A gente tem visto isso na nossa pesquisa, que do total de ações de controle de constitucionalidade ajuizadas, desse total de ações, cerca de 40% dessas ações são ajuizadas por partidos políticos. E com temas, né, que muito poderiam, em parte, ser decididos no âmbito da própria política. Quando eu falo política, eu não estou falando de política necessariamente partidária, eu estou falando do espaço da política e nessa política institucional, que é o próprio parlamento. Né? Então, nós temos visto matérias sendo levadas para o controle de constitucionalidade que poderiam ser resolvidas no âmbito do parlamento. E que os partidos políticos são legitimados pela nossa Constituição Federal, eles têm legitimidade para isso, para ajuizar o controle de constitucionalidade. Então, percebam, é o partido político que transfere essa arena, né, essa decisão para uma outra arena,
sai da arena da política e entra na arena da justiça. E isso é opção, isso se opta por fazer, porque eles são legitimados para tanto, né? E como a Juliana muito bem pontuou, que eu acho essa passagem do texto que ele traz muito interessante, como a judicialização da política também é muito utilizada para atormentar o governo de plantão, né, Juliana? Isso tem essa parte do texto que eu acho muito interessante. Para vocês verem, isso não é exclusivo do Brasil, viu, gente? Porque quando ele escreveu esse texto, ele não estava pensando no Brasil, ele estava estudando o mundo. E essa é uma realidade que acontece no Brasil e acontece em outros países também, né? Que os partidos políticos ajuizam ações, né, para atormentar, no bom sentido, né, para causar debate, causar tensões, causar, né, fraturas no governo que está ali. E de que forma, né, as tensões elas também podem ser resolvidas, como Juliana pontuou muito bem, as retaliações e as aceitações de perfis de juízes. Quando o Han Hirsch coloca isso no texto, ele não está falando do Brasil, apesar de ser uma realidade que a gente, né, evoca muito no nosso dia a dia, mas um exemplo, né, nosso, mas ele não está falando necessariamente da nossa realidade, né? Juízes que são retaliados pelo campo da política, que não são escolhidos, e juízes que são escolhidos, são os obedientes e os desobedientes, né, usando as expressões do próprio autor. Então, isso também está no campo da judicialização da política, né? Isso também está na frente aí da judicialização da política. Esse texto, e aí eu vou parar de falar, que eu também estou falando demais para a gente, né, ouvir também as pessoas, esse texto ele é fundamental por conta disso, porque nos mostra, né, nos mostra, e aí, só para pontuar uma questão importante, por que que esse fenômeno acontece? Por que que essa realidade, né, do poder judiciário voltar ao centro, né, da disputa por poder político, né, da solução de disputas por poder político, por que que o judiciário voltou ao centro? Justamente porque ele explica isso no texto, está no título, em função desse novo constitucionalismo. Os desenhos das constituições, sobretudo ocidentais, particularmente ocidentais, com o reforço pela divisão de poderes, né, reforçando a teoria da separação de poderes, as atribuições do executivo, do judiciário e do legislativo, a ascensão da democracia representativa inscrita nessas novas constituições, e quando eu falo novas constituições, eu falo, né, século XX, né, falo do século XIX, século XX, essas constituições que, se por um lado reforçam a separação de poderes, aumentando a capacidade de atuação do poder judiciário, garantindo a sua independência, a sua autonomia, por outro lado você tem o reforço da democracia e sobretudo da democracia representativa nos países, né, quando ele fala de novo constitucionalismo, tudo isso faz com que o judiciário acabe se tornando, né, um elemento, né, um ator aí central para a definição da política. Então, numa síntese, e aí eu realmente encerro, oi, Ataídes, numa síntese, toda vez que eu leio esse texto, né, e reflito sobre esse assunto, o que a gente percebe é que o que a gente vive não é um problema, não é um defeito, né? É isso que eu acho que a impressão que eu tenho, né, a sensação que eu fico lendo o texto do Han Hirsch e trazendo esse debate, é que isso que a gente vive não é um defeito de fabricação, percebem? O que a gente vive num país de judicialização da política não é um defeito nosso, né? E isso o texto mostra como esse cenário se repete em países tão diferentes de nós, né? Israel, Alemanha, né? O próprio Canadá. Isso se repete em vários países, isso não é um defeito, isso é uma consequência de um modelo de constituição e de constitucionalismo adotado pelo Ocidente. Isso é uma consequência, certo? Se essa consequência traz questões positivas ou negativas, isso a gente discute,
Né? Isso, inclusive, está em disputa, sempre, todo tempo, né? Isso está em disputa. Mas o que esse texto me coloca, né, essa discussão me coloca, é isso, que o que a gente vive não é um defeito de fabricação nosso, percebe? Isso não é um defeito, não é uma falha do nosso sistema. É uma consequência de um desenho constitucional que a gente optou quando a gente debateu a Constituição Federal de 88, na Constituinte de 86 e 87, quando a gente promulgou a Constituição. É uma consequência do nosso modelo constitucional e do modelo constitucional, desse constitucionalismo aí, que tem vários elementos comuns pelo mundo. Né? Então, acho que esse é o ponto que fica. Certo? Eu falei pra caramba, gente. Nossa Senhora, eu e Ju falamos demais hoje, né, Ju? Demais mesmo. Queria abrir uma rodada aqui. Fiquem à vontade para escrever no chat, levantar a mão, ligar o microfone, ligar a tela, certo? Para quem quiser comentar. Super tranquilo. Teve um colega aqui que mandou um texto também de sugestão, que está no Migalhas. O Mike mandou um textinho, certo? Diga, Cristiano, com a palavra. Opa, boa noite, pessoal. Tudo bom? Eu vou só, assim, eu não sei se alguém vai poder me responder, mas eu vou só dar minhas impressões. Algumas coisas que meio que surgem indagamentos, né? Porque, por exemplo, a gente pode perceber que essa judicialização da política, entre outras coisas, advém desse novo constitucionalismo, né? Desse constitucionalismo democrático, onde a vontade da maioria se submete a direitos fundamentais, né? Um núcleo dogmático assegurado na Constituição, né? Então, de certa forma, o judiciário tem esse papel contramajoritário. Mas isso na teoria, né? Mas o que me faz surge uma dúvida imensa para mim é que até em que sentido isso é verdadeiro, né? Será que o judiciário realmente é um promotor de mudança ou ele está mais como um ente institucional que preserva o status quo, ou um ente institucional que apenas, ao invés de perseguir, de promover interesse de grupos vulneráveis, de grupos minoritários mesmo, no sentido de minorias políticas, ou se eles estão mais para promover, para proteger interesses classicistas, né? Interesses corporativos. Será que realmente o judiciário é uma porta de entrada para as demandas dos grupos mais vulneráveis, ou como o próprio Han, né? Eu também não sei o sobrenome dele, ou como o próprio Han fala, pode ser um instrumento de preservação hegemônica, né? Pode ser que as elites, lógico, tem todo o debate que seja uma elite, mas se as elites não usam o judiciário basicamente para preservar o seu status quo, né? Ao invés de ser um elemento promotor de igualdade, né, de igualdade material mesmo entre os agentes, se não é mais um instituto que está mais trabalhando em prol de corporações, né? Essa, para mim, é a maior questão, né? E o texto também fala, do Han, ele fala que é um acesso de baixo para cima, né? Quem é esse baixo? Será que a população realmente tem acesso ao judiciário, principalmente controle abstrato, né, de constitucionalidade? Creio que não, né? Creio que realmente, como a nossa própria pesquisa demonstra, isso fica mais restrito aos partidos políticos, bem como às corporações, né? Então, é justamente nesse sentido que eu fico nessa indagação, né? Será que toda essa construção teórica do Supremo Tribunal contramajoritário representativo mesmo, assim, de poder ser um palco de disputa desses grupos minoritários, será que isso de fato está acontecendo na realidade? Ou ocorre justamente o oposto, né? Em vez de dar palco para os grupos minoritários, na verdade, dá palco para as elites brigarem contra os interesses desses grupos mais vulneráveis. Então, é basicamente isso, assim, essa é a minha indagação. Obrigado. É a indagação da vida, Cristiano! É a indagação central do universo! É o ponto do coração. Alguém quer comentar, gente, essas reflexões do Cristiano? Ju, enquanto nossa relatora. Ele traz isso no texto, né? Essa indagação é muito boa, porque ele comenta, não lembro se eu cheguei a falar, mas ele comenta isso, né? Que existe uma...
as elites, né, elas tentam manter a hegemonia, né, então elas usam o judiciário para se perpetuar no poder, né, então esse é um outro ponto que ele levanta. Uhum. Infelizmente, isso acontece. Uhum. Muito bom. Alguém quer fazer alguma observação em relação ao comentário do nosso colega Cristiano? Não quero ficar falando muito, não. Cris, essa questão que o texto também nos traz é uma questão muito importante que eu acho que a gente precisa... É importante que a gente acione outras, né, outros conteúdos, né, que não são objetivo do texto, né, o texto não se dispõe a isso, não é esse o propósito dele, mas é importante a gente acionar outras ideias para compreender essa questão. Né, no final das contas, o poder judiciário é um poder que protege, né, ou, na verdade, verdadeiramente, né, ou um instrumento de preservação do status quo. No final das contas, o direito, a norma jurídica estatal, e aí interpretada e aplicada para resolver conflitos pelo Poder Judiciário, ela é promotora de mudanças, a decisão é promotora de mudanças e protege ou não, ou mantém, né? Promove mudanças para manter o status. Eu percebo que não acho que seja uma pergunta sim e não resposta, sabe, Cristiano? Acho que não é sim ou não. Acho que a resposta ela precisa ser entendida de forma mais complexa, né? Num campo mais complexo. Em muita medida, sim, mantém as elites, e aí a gente está falando aqui de um conceito de elite, pessoal, que não é necessariamente só elite econômica, né? Mas são as elites, elas acionam, sim, utilizam, sim, o poder judiciário para manter a sua posição de elite, né? Mas o poder é bastante complexo, né? Porque concomitantemente a isso, o poder judiciário protege, promove direitos de grupos vulneráveis, grupos mais vulnerabilizados, né? Grupos mais desprotegidos, que a gente chama, entre aspas, de minoritários, e que muitos desses grupos na sociedade não são minoritários. O que a gente tem por exemplo, decisões importantes em sede de controle de constitucionalidade que garantem direitos, né? Então, a gente vê o quê? Alteração de registro civil por pessoas trans, uma decisão transformadora, né? Uma decisão do Supremo sobre acesso à educação de pessoas com deficiência, né? É uma decisão já antiga do Supremo, mas que quando se sancionou a lei do Estatuto da Pessoa com Deficiência, a Lei Brasileira de Inclusão, melhor dizendo, havia uma previsão lá de que o ensino privado deveria incorporar, né, o ensino também para pessoas com deficiência, e houve uma ação nesse sentido para derrubar essa previsão, e o Supremo manteve, né, e um sem outro conjunto de decisões nesse sentido. Então, e não só... Não falo só em sede de controle de constitucionalidade, mas mesmo em instâncias estaduais, em juízes e juízas atuando individualmente, né, naquela prestação jurisdicional cotidiana. Então, a princípio, eu tendo a achar que não é nem sim nem não, certo? E que os próprios grupos que são minoritários, né, organizados, né, que organizam conflitos, também pensam estrategicamente, não são só as elites, né, pensando em elites políticas, econômicas, sociais, mas também pensam estrategicamente o uso do poder judiciário a seu favor. Né? Então, quando determinados grupos acionam partidos políticos para que o partido político entre com uma ação no Supremo, né, demande uma ação, isso é uma estratégia também, né, de mobilização do direito a seu favor. Então, mas é uma questão que a gente precisa refletir todo o tempo, né, e analisar sempre o cenário, né, de onde está a decisão, qual é o tema envolvido, qual é o direito em questão. Né? A gente precisa sempre pensar nesse sentido. E gostei muito, que acho que, Cristiano, a sua reflexão para mim foi muito importante, quando você falou do acesso de baixo para cima, né, que a Juliana bem nos trouxe,
quem é esse baixo, né? Quem é esse baixo que está embaixo desse acesso de baixo para cima, em especial quando a gente fala de controle de constitucionalidade, né? Apesar da nossa Constituição Federal ter um rol importante de legitimados para ajuizarem ações de controle de constitucionalidade, então a gente tem Procurador-Geral da República, a gente viu na nossa pesquisa, né? Procurador-Geral da República, partido político, mesa diretora da Câmara, do Senado, Assembleia Legislativa, Governador de Estado, Ordem dos Advogados do Brasil, associações, sindicatos nacionais, tralá, tralá. Mesmo assim, mesmo com tantos legitimados, não é o todo, né? Não é o de baixo mesmo para cima. Apesar da gente ter uma ampliação desses intérpretes da Constituição legitimados para ajuizar o controle de constitucionalidade, mesmo assim, não é tão amplo assim, né? Então, quem é esse que está embaixo? A gente tem decisões recentes do Supremo, né, que tem começado a discutir essa questão dos legitimados para ajuizar ações de controle de constitucionalidade, né? Temos algumas começando a discutir isso agora no Supremo. Vamos ver como é que, né, os casos seguintes se comportam. Mas essa também é uma questão importante, né? Como isso chega até a corte maior, né, para definir essa interpretação da Constituição. Muito bom, Cristiano. Obrigada pelas... Mas, viu, não tem resposta não, né? A gente vai seguir pesquisando e estudando para poder entender, né, as nossas realidades. Não sei se Ju, você quer fazer mais algum comentário, alguém quer fazer mais alguma observação? Eu queria, na verdade, quando eu li o texto, eu fiquei pensando assim, que ele está em outra realidade, né? Ele vê a questão mundial e eu fiquei pensando se ele analisasse o Brasil, porque ele não cita o Brasil em nenhum momento. E quando ele traz os exemplos, muitos exemplos são bastante críticos e às vezes o judiciário se intromete demais, mas eu fiquei pensando na questão dele defender a Constituição também, a depender de quem está no poder e dependendo das, como você disse, né, professora, dependendo da cena política, do contexto, né, realmente o judiciário é uma proteção contra determinados desvios da Constituição, né, determinados perigos que a população corre, né? Muito bom. Eu queria que ele analisasse o Brasil. A gente queria, né? Seria bem bom, mas aí a gente analisa, usando a base teórica dele, a gente analisa, mas eu também gostaria, né, que ele fizesse pegasse esse texto e usasse as categorias, né, e botasse aqui dentro, seria ótimo, né? Mas a gente pode fazer isso por ele e depois mandar para ele revisar, né? Pedir lá, mandar um e-mail para ele na cara de pau. Acho que é isso, pessoal. Não sei se a gente já está com... Né? Nosso combinado aqui é sempre uma hora de reunião, né? Porque eu sei que o pessoal... A gente tem colegas aqui que fazem graduação e eu sei que o pessoal assiste aula às 19 horas, né? Então, para respeitar os horários. Eu queria dar alguns encaminhamentos importantes. Espero que vocês tenham gostado do debate. Queria dar alguns encaminhamentos importantes, sobretudo para quem está entrando agora nas nossas sessões, certo? De estudo. O próximo texto... Obrigada, Rony. O próximo texto que a gente vai estudar daqui a 15 dias é esse aqui que eu mandei no chat, certo? Por favor, eu gostaria que vocês... copiassem aí, tá? O próximo texto é esse. A nossa colega Isabela Carvalho, ela vai ser a relatora do texto. Então, o texto é um texto de duas professoras muito renomadas de direito constitucional, a Stefânia Barbosa e a Kátia Kozik. E é um texto bem importante que fala sobre, né, controle judicial de políticas públicas. Esse texto também é fundamental e aí a gente vai sair dessa teoria mundial e vamos começar a estudar a realidade brasileira, tá certo? Então, o texto de leitura é esse. Daqui a 15 dias a gente se encontra nesse mesmo horário. Para quem tiver interesse em participar da sessão, é só entrar na página Eventos do IDP, fazer a inscrição, certo?
e vocês recebem o link por e-mail, tá? Eu vou colocar também meu e-mail aqui no chat, certo? Para vocês me mandarem e-mails, caso tenham interesse, tá? E aí a nossa programação na próxima reunião será a seguinte: a gente abre a reunião com a apresentação do texto da Kátia Kozik pela nossa colega Isabela. Ela vai fazer a apresentação, a resenha para a gente. A gente faz uma rodada de debates e nós vamos ter a apresentação do projeto de pesquisa da nossa colega Aline Vila, né? Que vai apresentar o projeto de pesquisa dela, que ela está levando no mestrado, né? Aqui no mestrado acadêmico em Direito do IDP, que é sobre o tema de acesso à justiça. Tá? E aí vai ser um momento importante, Aline, para você exercitar o seu projeto. Né? Você percebe que, né, como a gente fez em sala, a ideia é sempre que a gente possa apresentar o nosso projeto de pesquisa dos integrantes aqui do nosso grupo para a gente debater, apresentar sugestões, observações, críticas, né? Sempre no sentido de aprimoramento. Perfeito. Tá certo, Aline? Combinado. Obrigada, professora. Então, nada, se você quiser preparar um PowerPoint, uma apresentação, né? Quais ideias principais? Perfeito. Pode ser? Pode ser. Sobretudo, problema de pesquisa, objetivos... Certo? Combinado. Então, a programação é essa. No nosso próximo encontro, daqui a 15 dias, nossa colega Isabela vai fazer a relatoria do texto, o texto está disponível para vocês. E na segunda parte, a nossa colega Aline vai apresentar o projeto de pesquisa dela, tá? E quem quiser, né, tiver interesse em mais, né, discussões sobre o tema de democracia e acesso à justiça, meu e-mail está disponível aí para vocês, tá certo? Queria muito agradecer a presença de todos e de todas, né? Alguém perguntou aqui alguma coisa? Os ouvintes... Peraí, rapidinho. Os ouvintes precisam realizar a inscrição para cada encontro. Isso, precisam. É a Érica, né? É Esterson, desculpa, Esterson. Precisam, porque a sala do Zoom muda, né? A sala do Zoom muda. Ela é uma salinha que o IDP abre, né, para essa atividade. Ela não é uma sala fixa. Então, a nossa programação, né, está lá no card. Então, peço a vocês que vocês entrem e para receber o link, tá certo? Posso fazer uma perguntinha? Por favor, Érica. Então, é a minha primeira vez participando do grupo, então, só para saber se está certinho, assim, se vai aparecer ali as horas, eu estou fazendo certinho? Eu não sei, tipo assim, como tem que botar assim? O nome completo, né? Isso, eu... lá no sisteminha, né? Ah, foi isso. Você que me mandou o e-mail, né, Érica? Sim, foi eu. Ah, que bom que você veio. Você coloca lá no sisteminha, coloca o nome, o e-mail, e aí você recebe, pelo próprio sistema. Certo, obrigada. Nada. É isso, pessoal. Então, nossa programação vai ser essa. Peço que vocês se inscrevam, né, no site com alguma antecedência, tá? Essas são para receber o link de acesso. E, sobretudo, leiam o texto, tá? Porque isso aqui é um grupo de estudo, minha gente. Isso aqui não é aula, não, certo? Isso aqui não é aula. Aula é outra coisa. Isso aqui não é aula. Isso aqui é estudo, leitura e debate, certo? E a leitura do texto é fundamental para a gente fazer a discussão. Sem a leitura do texto, a gente não anda. Combinado, pessoal? Beleza? A gente se encontra, então, na próxima quinta-feira, daqui a 15 dias, com o texto lido, com a apresentação das nossas colegas Isabela e Aline. Tá bom? Queria desejar para vocês boa noite, um bom resto de semana. Se cuidem, todos e todas, por favor, para que a gente possa... ter saúde, sempre, tá bom? Um grande abraço, que bom rever alguns colegas, algumas colegas aqui, o Alexandro, né, cadê a Thaídos, eu acho que ele já saiu, tá? Muito bom ver todos e todas vocês, tá bom? Um grande abraço, pessoal, boa abraço. Noite. Obrigada, viu, Juliana? Foi excelente, viu? Obrigada a vocês. Muito obrigada, até logo. Boa noite, gente. Boa noite. Até logo.